Não, aqui já morreu. Na porta não, tem um aqui, ó. Tem? Tem. Ele tá mirado em mim. Ele corre aqui. Então ele tá salvando um aqui, ó. Tá salvando. Tem um morto aqui atrás, ó. Thank you.
Vai até aqui. Isso aí, Juninho. Tem que chegar chegando. Ó, lá embaixo da goiabeira tem, viu? Aí, era esse cara. Eu morri lá. Vai avançar na placa? Avança lá. Vai, Juninho, vai avançar? Quero o delinho do corrimão bom. Na janela, na janela. Na janela tem, na primeira janela aqui, ó. Mirando aqui. Morreu, morreu, morreu. Correndo lá! Morreu, carioca? Acusou. Aqui tá limpo.
Aí dentro? Lá no fundo, ele não viu a gente não. Morreu? Levou? Pegou sim. Não, passa fácil, passa fácil. Ele entrou na frente. Vai mal. Passa fácil, ele entrou na frente. Já passei. Pra mim, tá acertado o capacete dela. Não, pra ela. Se ela acertou primeiro, você vai agora. Vai mal. Tira a cabeça, então você lembra de tirar a sua cabeça. Guarda aí. Aqui tá limpo, aqui tá limpo. Bora. Descer, Paulo. Vamos, vamos. Bora.